Chapolin especial. Não contava com minha astúcia. Duas comédias para você rolar de rir. Ei! O casal mais romântico do mundo. E agora, quem poderá me ajudar? Eu! Com a ajuda de um herói muito atrapalhado. A mais engraçada das versões de Romeu e Julieta. E logo depois, está todo mundo lá, numa grande confusão. A madrasta, o caçador, os sete anões e ela, Branca de Neve. Não perca Chapolin Especial. Hoje, 9h20 da noite.